Oi, gente, sejam todos muito bem-vindos de volta ao DR com Manu Meguens. E hoje eu tenho um tema diferente dos que eu já falei anteriormente, pra gente bater um lero. Eu tô com essa mania de falar esses ditados antigos, meu marido me pentelha depois quando ele vai editar, falando que eu sou velha. Eu não sou tão velha assim, mas eu gosto muito de ditos populares, de locuções populares. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre população. A gente vai falar sobre os cinco estados mais populosos e os cinco estados menos populosos do Brasil. Eu sempre tenho curiosidade com essas questões de dados, de estatísticas, de números. E eu não sei quem mais aí tem, então resolvi passar essas informações para você. Não sai do canal, fica mais um pouquinho. Se você encontrou o canal agora, se a gente se encontrou agora, fica aqui. Vamos ficar juntos, gente, mesmo com os meus agudos durante o vídeo. Dê uma chance pro canal, tenho certeza que você vai gostar do conteúdo. Então, antes de mais nada, fica aqui e daqui a pouco eu mostro o conteúdo deste vídeo. Quais são os estados que têm mais gente e os estados que têm menos gente? É isso que eu vou falar agora para vocês. E vamos começar com o ranking dos cinco mais populosos do Brasil. O quinto colocado fica no sul do país, aqui no sul, pertinho da gente, é o Rio Grande do Sul. Na pesquisa do Censo de 2010, que foi a última realizada pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, ele possuía cerca de 10 milhões e 600 mil pessoas. Estimativa de hoje em dia diz que está chegando próximo dos 11 milhões. Então, a gente pode perceber que o Rio Grande do Sul, os gaúchos, não se reproduziram muito nesses anos e a população não aumentou tanto. Agora, se a gente for falar de densidade demográfica, que aí o que que é a densidade demográfica, Manu? Vou dar uma explicaçãozinha para vocês. A densidade demográfica é quando você divide o número total da população de um local pela área desse local. Então, às vezes nós trabalhamos com áreas maiores, populações maiores, às vezes menores, e isso depende de local para local, mas em geral é o número total de pessoas daquele local pelo número da sua área. E aí você tira a densidade demográfica, que é quantos habitantes tem por quilômetro quadrado ou por metro quadrado. No caso aqui, trabalharemos por quilômetro quadrado, já que é uma área bem grande. Então, trabalhando com isso, o Rio Grande do Sul possui uma densidade demográfica de aproximadamente 37 habitantes por quilômetro quadrado. Então, é uma quantidade de pessoas considerada, mas não é tão grande assim. Então, apesar de o Rio Grande do Sul não ser tão grande e dele estar estatisticamente entre os cinco mais populosos do país, a densidade demográfica dele é mediana. Então, é possível dar uma andada lá pelas áreas lindas do Rio Grande do Sul sem esbarrar muito com tanta gente. Em quarto lugar, a gente encontra a linda Bahia. Amo a Bahia, amo Salvador, amo Porto Seguro. E em 2010, a Bahia estava entrando nos seus 14 milhões, 14 milhões e um tantinho, ainda nem chegava em 14 milhões e 100 mil. Agora, pela estimativa do próprio órgão, IBGE, está passando dos 15 milhões. Então, os baianos passaram um pouquinho desse tempo reproduzindo, praticamente 1 milhão de pessoas a mais do último censo, estima-se, né? Então, os baianos deram uma aumentada aí nesse número. Agora, a densidade demográfica é um pouquinho menor do que Rio Grande do Sul. Até porque, se você for olhar no mapa, a Bahia é também maior do que o Rio Grande do Sul. Então, a área é maior. E aí, a gente encontra cerca de 24 habitantes por quilômetro quadrado lá na Bahia. Então, você pode ir em Salvador e, apesar de ter muita gente, vai saber que eles estão espalhadinhos nessa área que contempla aquele estado incrível. Em terceiro lugar está um estado que fica na região sudeste do país, o Rio de Janeiro, o estado maravilhoso, onde fica a cidade maravilhosa, e eu também sou apaixonada por esse estado. Eu já fui lá centenas de vezes e quero voltar mais uma centena de vezes.
E em 2010, no último censo, constava que ele estava com 15 milhões e 900 mil habitantes aproximadamente. A estimativa deste ano, 2021, é que esteja passando um pouquinho dos 17 milhões. Então, como os baianos, os cariocas também se reproduziram um pouquinho, passaram dos 1 milhão nessa diferença de anos, de pessoas novas lá pelo estado, os cariocas andaram praticando, com todo respeito. Agora, o que impressiona cariocas é a densidade demográfica. Então, se a gente for olhar no mapa, o Rio de Janeiro realmente é um estado pequenininho. E a densidade demográfica é gigante. Nós temos cerca de 365 habitantes por quilômetro quadrado. Gente, é muita gente por quilômetro quadrado. Então, lá sim, o dia que você for no Rio de Janeiro, além dos habitantes já locais, tem os turistas e você vai esbarrar com muita gente, saiba disso. É uma densidade demográfica extraordinária, exorbitante, eu diria, que chama muita atenção. Então, cariocas, queridos, né? Realmente, vocês estão apertadinhos aí nesse estado lindo. O nosso segundo lugar também vai para um estado da região sudeste. É um estado que você vai lá e contempla queijos e pão de queijo e vários trens, porque é trem para cá, é trem para lá. Galera de Minas Gerais. Eu amo também Minas Gerais. Eu sei que eu já falei que eu amo muitos estados, mas é porque coincidiu de muitos locais que eu sou encantada estarem aqui nessa lista. E Minas Gerais é a segunda colocada nessa lista de 5 mais populosos. É o segundo colocado, né? Um estado. Então, em 2010, ele tinha aproximadamente 19 milhões e meio de pessoas lá naquela região encantada. Agora, estima-se que já passou um tantinho de 21 milhões. Então, também os mineiros andaram trabalhando nessa reprodução de mineiros aí. E é incrível, porque eu adoro esse sotaque, gente. Então, são mais mineirinhas falando aí e comendo quieto. Então, a densidade demográfica de vocês é mediana também. Assim como lá no Rio Grande do Sul, vocês estão na média dos 33 habitantes por quilômetro quadrado. Se a gente for olhar também, Minas Gerais é um estado considerável, né? De área, é um estado grandinho. Então, é um estado que tem muita gente, mas também tem muita área. E aí é tranquilo para passear, sem dar de cara com ninguém. Dar de cara que eu digo, né? Ficar batendo toda hora. Então, é uma brincadeira, claro. Mas é um estado que tem uma densidade demográfica relativamente média. Não é nem grande, nem baixa. Então, tá tranquilo. E como eu tenho certeza que você já sabe quem é o primeiro colocado, eu não preciso fazer muitas delongas. Também está na região sudeste, claro. E é São Paulo. São Paulo é o estado, né, da agitação, é o estado que a galera já acorda ligada, ia do trabalho para casa, de casa para o trabalho, ia todo mundo reto e direto, e é muita gente. Então, no censo de 2010, constava um pouco mais de 41 milhões de pessoas, 41 milhões e 200 mil pessoas. Hoje, estima-se que em 2021 esteja passando dos 46 milhões de pessoas. Claro, a gente sabe que São Paulo, de fato, é o estado que mais tem gente, pessoas que vão atrás de melhorias na sua vida. E a densidade demográfica, ela também é relativamente alta. Não tanto quanto a do Rio de Janeiro, eu acho que ninguém passa do Rio de Janeiro aqui no Brasil, mas também é alta. 166 habitantes por quilômetro quadrado. São Paulo não é um estado tão grande, se você for olhar, mas é maior que o Rio de Janeiro. Então, isso justifica ter menos gente por quilômetro quadrado. Agora que você já sabe quais são os mais populosos do país, sem muitas surpresas, acredito eu já imaginava que esses 5 seriam os mais populosos, vamos para os menos populosos. E o quinto colocado dentre os menos populosos está na região norte do país, é Rondônia. Rondônia, que em 2010, no censo, justificava cerca de 1,5 milhão de pessoas lá pela sua área. E hoje, na estimativa do órgão, está chegando nos 1,8 milhão. Então, houve um aumento aí significativo, considerando o número anterior, mas ainda não chega perto dos mais populosos que vimos anteriormente. E aí está nessa lista dos 5 menos populosos, com uma densidade demográfica de 6,58 habitantes por quilômetro quadrado.
Então, é um estado pequeno, com uma população pequena. Então, não encontramos tanta gente quando vamos lá, literalmente. Tem municípios de Rondônia, que eu já tive a oportunidade de conhecer rapidamente, que as casas são extremamente afastadas. Então, essa densidade demográfica mostra o que a gente vê na prática quando a gente vai lá. E Rondônia é um estado muito fofinho, gente. O dia que você tiver a oportunidade, vai conhecer Rondônia. O quarto estado menos populoso também fica na região norte e é Tocantins. Palmas pra você. Que piada. Não, gente, tira isso. Eu sei que meu marido não vai tirar, mas enfim, né? Bem, em 2010, estava passando um pouquinho de 1.300.000 pessoas. Passando bastante, na verdade. Quase encontrando 1.400.000 pessoas. Hoje, estima-se que esteja entre 1.600.000, 1.650.000, mais ou menos. Então, houve um aumento, mas não um aumento exorbitante. E a densidade demográfica de Tocantins é cerca de 4,98 habitantes por quilômetro quadrado. É uma quantidade bem pequenininha, é um estado que não é pequeno, se você for olhar, um estado medianamente grande e que tem poucas pessoas. Então, isso justifica essa densidade demográfica tão pequena. É um estado novo, inclusive, se eu não me engano, é o estado mais novo do país. E é um estado muito acolhedor e muito aconchegante. Eu gosto muito de Tocantins. O terceiro estado menos populoso do país também fica na região norte. Nossa Senhora! Estados menos populosos ficam todos na região norte, será? Nós temos aqui, em 2010, cerca de 733 mil pessoas, não chega nem a 1 milhão. Se você queria saber se o Acre existe, já sabemos que existe e que tem bastante gente lá. E na estimativa desse ano, o IBGE consta que está chegando nas 900 mil pessoas. Então, temos 900 mil acreanos lá, que são, inclusive, um povo muito acolhedor também. Na verdade, é uma característica da região norte, região nordeste, é um povo que gosta de receber visitas, que gosta de ter gente lá, gosta de fazer as pessoas comerem, inclusive. O Acre não é diferente. E a densidade demográfica dele também é pequenininha, 4,47 habitantes por quilômetro quadrado. Então, a gente pode ver que o Acre faz jus a esse terceiro lugar de menos populoso. E a medalha de prata para o estado menos populoso do Brasil, que fica na região... Exatamente, na região norte. E é o nosso querido Amapá. O Amapá, que em 2010 estava com 639 mil pessoas aproximadamente, segundo o IBGE. E agora está com aproximadamente 870 mil pessoas também, um pouquinho distante ainda do 1 milhão. E tem uma densidade demográfica de cerca de 4,69 habitantes por quilômetro quadrado. Então, o dia que você for conhecer o Amapá, inclusive muito quente, tanto quanto o Pará, saiba que é um local que tem pouca gente e uma área relativamente média. E o primeiro colocado, medalha de ouro de menos populoso do nosso país incrível chamado Brasil, fica na região norte. Muito bem, gente. Todos os estados menos populosos ficam na região norte. E este é Roraima. Roraima, como diz? Não sei, cada um tem um jeito de falar e todos os jeitos são muito lindos. Galera de Roraima, como é que você fala? Como é que vocês falam por aí? Diz aqui nos comentários se alguém de Roraima vê. Em 2010, tinha cerca de 450 mil pessoas por lá. Agora, a estimativa é que esteja em cerca de 650 mil aproximadamente. Houve um aumento até significativo, se a gente for ver, de 200 mil pessoas. E aí a gente também não sabe se foi de nascimento, de imigração, mas o IBGE, no site do IBGE, que eu vou deixar aqui como fonte na descrição, consta esse aumento de cerca de 200 mil pessoas. A densidade demográfica é bem pequenininha também, 2 habitantes por quilômetro quadrado, então você pode ir a Roraima, passar calor também, porque o norte inteiro é muito calorento, suar, pingar igual pupunha, se você não souber o que é pupunha, daqui pra frente eu vou fazer um vídeo explicando certinho o que é pupunha, mas antes você pode ver um pouquinho sobre a culinária lá de Belém do Pará, que também é do norte, aqui nesse vídeo. E terminando este vídeo aqui, eu espero que você tenha gostado, eu espero que você fique aqui no canal comigo e que se torne um membro novo, um grande amigo, quem sabe, e goste dos próximos vídeos que tiver e faça uma maratona dos antigos. Então, um grande abraço e um beijo. Tchau, tchau!